Salve, salve, gurizada. Dá uma ligada na Space Fox que balançou meu coração. Você tá doido? Que é isso, meu Deus? Aí, Caê, dá uma ligada aí, você tá doido, mano? Mexeu com meu coração, tô vendo uma aqui na minha frente, velho. Segredo estado aí. Mano do céu. Que coisa linda, mano. Que coisa linda. Já deixa o like aí, compartilha, se inscreve no canal. Bora pra mais um vídeo aqui. No Morro da Rainha, na Rua da Coroa. Nem sei o nome desse bagulho aqui. Mas é isso aí mesmo. E viemos aqui filmar uns carrinhos diferenciados. Tô colando adesivo do Madruga ali, ó. Marcha. Aí, ó. Já vou mostrar pra vocês aí o que, que tem nesse carro. O que, que ele tá usando de suspensão, roda. E que ano que ela é. E dá uma ligada. O bagulho é bonito, hein? Demais. E ali o Madruga batendo foto ali, ó. Você tá doido. Vamos chamar o dono aí pra apresentar o carro pra vocês. Beleza? Salve, mano. Tudo certo? Tranquilo. Qual é o teu nome, mano? Daniel. Daniel. Você fala da onde? De Lages. Lages? De Lages. Tu veio de Lages aqui hoje. De boa, veio aqui em Lages. De Lages pra Balneário Camboriú. Boa. Rodando. Rodando. Dá o quê? Uns 300 km? Dá. 300 km. Tá andando o quê? Fixa, ar? Ar. Na ar. Tem bom, 8 mm. Que roda que é essa daí, mano? Essa roda da Space 18, tala 6. Tala 6. E que esse menino tá usando o quê? Um 85? Um 165-40. 165-40. 18. 18. Chamou, né? É uma Trend? Uma Trend. Completinha. Foi feito algum trampo no motor? Caixa de roda? Nada? Só amarretado, só na caixa de roda. Longarina e ponta de eixo. Traseira. Futuramente eu vou fazer uma. Ela é completaça. Completa. No couro, tudo. Banco de couro, o retrovisor elétrico. A mais top que tinha do... Cara. Completinho. Que da hora. Da hora mesmo. O carro muito louco. Banquinho de couro. Esse comando no volante aí foi tu colocou ou já vem nela mesmo? Já vi. Tudo igual, é completa, completaça. Sente a vibe do carro, mano. Cara, eu tô meio balançado ali na Space aí, mano. Montasse onde esse carro, mano? Fiz em casa, montar tudo em casa. Em casa? Em casa. Pegou original? Original. E montou. Rodinha 15 original. Aí falou assim, ó, vou botar as 18 da Space, vou botar a suspensão, a ar e chão. É. E tá aí o resultado. Montei primeiro nas rodas da Maroc, mas a ideia já era essas aí. Mas olha, ficou demais, hein? Demais mesmo, mano. Até esse aqui é um segredo de estado, mas logo vocês vão saber também. Mas dá uma ligada. Mano do céu, mano. Chonei, velho. Eu tinha visto só por foto outra dessa aqui igual. Agora, pessoalmente mesmo, chocou. Balançou o coração mesmo, de verdade. Quer mandar um salve pra alguém, mano? Mandar um abraço pra minha namorada ali, que tá sempre junto. Parceira ali. Também. Também. Isso aí. Pra você também, tá. Ô, mano, valeu. Mano, carro aí, satisfação. E é isso? Só isso. Ó, e lembrando, tá? O Juninho Celestino já filmou esse carro, né? Foi o quê? Faz quantos meses que ele veio aqui e filmou o carro? Faz uns 2 meses. Aí. 2 meses. É. Tá lá no canal dele também? Tá chamando a atenção, hein? Tá chamando aí. O YouTube tá bugando aí, ó. Você tá doido, mano. Parabéns pelo carro mesmo. Obrigadão aí por liberar a imagem dela. E logo tá no canal aí. Compartilha geral. O pessoal também que assiste a gente aí, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Pesado mesmo. Ajuda a gente a bater nessa meta de 11 mil inscritos aí. Tamo correndo atrás, né? Não pode parar. E projetos assim, chama atenção. Se você tem um projeto assim na sua cidade, chama eu ou o Madruga no Instagram dele. Vai estar aqui na descrição do vídeo, que a gente vai até você, beleza? Se tiver uns 10, 12 carros, melhor ainda. A gente já vai direto pra aí. Já filmamos, trazendo conteúdo aqui pra vocês, diferenciado. Beleza? Então é isso aí, mano. Fechou. Brigadão mesmo. Vou soltar um takezinho dela aí pra galera curtir. E brigadão. Fomos.